E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Mais um jogo gratuito da PSN aí do mês de julho aí. Hoje a gente vai conferir Orcs Must Die Incarnate. Acho que eu falei certo o nome, é mais ou menos isso aí, beleza? Vamos ver qual é que é desse jogo aí. Parece ser muito divertido, tem um visual cartunesco. Vamos direto aqui, ó, sem enrolação, o tutorial básico aqui pra gente aprender a jogar. Vamos ver qual é que é. Mas antes de começar, se é a primeira vez que está visitando o canal, cara, se inscreva, deixa o like, comentário, vamos trocar uma ideia, ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos e bora lá apertar start. Vamos ver qual é que é desse jogo. Good morning, sunshine. Hope you had a complete breakfast, because this is where the ships get serious. Anyway, welcome to the most basic tutorial. I know, you're itching to get into the fight. Killing orcs and smashing dorks is the best part of our jobs. Let's face it, I'm pretty good at it. But there are a few basic things I'm required to tell you. Legal issues. Something about the last guy fried himself on zappy thingies 3 hours into his first fight. That won't be you. Maybe it will, but not my problem. By the way, I had the sorceress enchant the ground where you're standing with invisible glue. That's why you can't move until I say so. Move your Beleza, crosshairs and look at that tá valendo, pessoal. Como eu falei, o jogo tem um visual cartunesco também, ó. Parece ser bem legal. Vamos ver qual é que tem que fazer aqui. Tem os olhinhos. Ah, tem que seguir o olho. Vamos seguir o olho. Acho que é pra deixar a mira precisa. Bom, o jogo não tá legendado em português, o que é uma pena. Agora a gente vai pra frente, vamos pra frente. X pula. O R1 atira. O L2. Ah, o L2 vai mudando ali embaixo ali, ó. Os itens ali, ó. O R1 e o L1. Vai pra frente e pra trás. Isso aqui faz o quê? Ah, enche o sangue, cara. Beleza. Vamos pra cá. A gente tem que ir nos pontos. Vamos pra cá. Ó, a movimentação do personagem é legal, hein, mano? Gostei. Waypoint malfunction. You should be able to jump out. Eu errei. Just jump like 3 times and you should get jump. A 1. Saltar. 2. Boy, 3. Yeah, these waypoints can be a little buggy. Pronto, vou pra now lá. Let's head to the shooting range for a little target. Fazer esse pequeno tutorial, não sou muito fã de tutorial, mas é necessário. Aqui tá fechado. Castle Keep, pants use your primary attack. In this case, it's a crossbow bolt that does lightning. R2. R2 atira. Não, é R2. Yeah, you think you're so cool certo. Now. Let's see you handle this. Legal, cara. Ah, precisa. Só segurar o R2 que ele fica atirando freneticamente, ó. Não precisa nem ficar dando toque. O R2 é o tiro básico dele. What do you say we get a little more fancy? I mean, killing orcs is great and all, but the best of us kill orcs with style. Now use your secondary attack. It's a crossbow bolt type thing that stuns whatever creature hits. No shooting, stunning. Not shooting, stunning. No shooting, stunning. Ah, não, L2, not L2. Shooting, oh, cara. Look at me go! I mean, you go! L2 é um especial, né? Absolutely stunning? Que faz? Do it again, just so I know it wasn't an accident the first time, please. Ah, tem que esperar encher a barra. No shooting, stunning. Not shooting, stunning. Thank you. Watch this. Poof. Gone. Ah, eu acho que see tipo. Down there, that little blue bar? That's your mana bar. Using some abilities like that secondary drains mana. The other bar, the green one, that's your health bar. Whoa! What? Oh, sorry, that was me. Oops. Cadê o raio em mim? Like you just did, my bad. That bar goes down. Let's head back to the rift room and heal up. Just follow the path. Onde eu vou? Quando eu voltar aqui, ó, voltar ao rift. Tem algum lugar que enche o sangue, é isso?
This is your rift. Isn't it beautiful? Esse like é o rift. Sparkling cotton candy or a unicorn fart. Or a sorry. You're still limping. Go stand under that bright shiny thing. Sweet, sweet healer. É isso mesmo. Quando eu chego aqui, ó, meu sangue enche de novo. Team, how epic your rift is. Então eu tenho essa opção. Se eu levar dano, correr pra cá e encher minha vida. Cue victory music. Bom, esse foi o tutorialzinho básico. Vamos ver se tem mais. A gente já vai pro arrebento já. Então beleza, vamos direto pra Archmage Liberally Start. Acho que agora tá valendo, hein? Vamos pro Pac-Man. Beleza, tá valendo. Close. Redirecting the power of the Academy's rifts allows me to teleport you to different places, like the Archmage Library. So, this is what a library looks like. Yes, it's... You've never been in a library? How did you pass... Never mind. Just use the library's bookshelves to place wall traps. Acho que os orcs vão invadir daqui, né? É isso? É isso mesmo. Ah, tá, entendi. Ah, tá, tem que colocar as armadilhas aqui. Entendi. Acho que eu posso colocar quantos eu quiser, será? Eu não posso deixar os orcs chegar até o objetivo. Acabou. Agora é o seguinte, mano. O que mais? You don't have enough coin for that. O que é isso aqui? Não dá pra colocar mais nada. Ficou subindo aqui em cima? É, aqui na verdade o RULU é pra me mudar ali, ó. Dote, não sei o que, aqui também não tem, aqui não tem. Usei tudo. Bom, eles vão se estrepar tudo quando passar aqui, isso é certeza. E aí, tem tempo pra eles virem? Deixa eu ver. É, eu não vou poder deixar eles chegarem aqui, ó. É uma poção isso aqui. Que... Peraí. Ferrou. Já era. Estou ouvindo. Vou invadir. Olha lá. Ah, eu tenho um bagulho de câmera lenta, hein, mano. Eu tirei antes. Agora o bicho vai pegar. Eles estão passando pelos espíritos. Estão se estrepando. Acho que essa aqui é a única entrada. Eu acho que não tem mais entrada. Ah, posso pôr areia movediça? Areia movediça aqui. Ah, posso pôr mais espeto aqui, ó. Vão passar aqui de qualquer jeito. Beleza, tudo que eu tenho. O que é esse negócio aqui? Ah, isso aqui é que eu posso. Ou mais, ó.
aí, cara. Quanto eu puder. Ah, legal. Tô pegando as manhas já. Tô começando a entender o que tem que fazer. Não mostra o tempo, né? Quanto que os orcs vão vir, mano. Tem que ficar esperando aqui, ó. Eles vão fazer esse caminho aqui. Eles vão se estrepar tudo aqui. Vou atirar esse aqui, ó. Pô, aqui, né? Cadê? É, pô, aqui. Vai ficar mais lento. Ah, agora que eu entendi. Você tem que segurar o L1 e o R2. E o R1 pra falar que você tá pronto. Tá, entendi, entendi. Our books, our scrolls, our special collections, orc jibs all over them. Do be careful, Max. Yeah, yeah. Don't think of them as jib stains, think of them as illustrations. Bom, por enquanto tá vindo os orcs fraquinho, né? Com certeza vai vir os mais fortes aí que vai atravessar isso aqui sorrindo. E eu vou me ferrar. Ó, já tem um lá com os armaduras agora, ó. Esse aqui é mais forte. Look out, they've opened another door. Já? Beleza, ó. Tem uns, mano. Deixa eu ver aqui, ah, vou pôr mais. Ah, eles vão vir pro outro lado agora, mano. Agora ferrou. É isso mesmo? I'll just leave this right here. They'll never notice this. Deixa eu ver o caminho que eles fazem. É, eles vêm tudo por aqui. Twice, cut once. Whoopsie! Almost hurt myself on that. They'll never notice this. Twice, cut once. Eles vão ir pra cá, viu? I'll just leave this right here. Acabou. Bom, acho que eles não vão vir pro outro lado, então eu posso tirar todos esses aqui, né? Eu acho que sim. Eu posso pôr pra cá agora. They'll never notice this. Vou pôr aqui. Vou pôr uma lava aqui, ó. Whoopsie! Almost hurt myself on that. Outra lava aqui. Um espeto aqui. Cara, acho que... Será que tá bom? Cara, acho que tá bom. Agora, segura o L1 e o R1. Aí a gente pode mandar eles vir. Assim que funciona. Enemies are attacking on another front. They've broken through a gate. Nossa, eles são mais rápidos, mano. Passou? Desgraçados, mano. Tipo umas raposa, velho. O arco fecha dá choque. Ah, quem passar ali tá ferrado. Legal, tô gostando do jogo. Aí, esses aí são rápidos, esses aí são rápidos, ó. Aê, mano. Já era? Já era, já era. Nossa, mano, eles são muito mais rápidos. I'll just leave this right here. I'll never notice this. Cheio de espeto aqui, mano. Quê? Mais espeto eu colocar,
acabou. Puta, agora eu vim dos dois lados, mano. Agora ferrou, mano. Agora ferrou. Só tem uma coisa a fazer, ficar aqui, ó. Deixa eu vir. Tirar dos dois lados aqui, ó. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer, mano. The orcs are going to give it all they've got with this last wave, and they're beginning an assault on the dungeon. Tipo, I'll never get my victory nap at this rate. Eles são ligeiros, hein, mano? Agora eu não sei quantos... Ah, tá. Acho que a barra azul ali embaixo é quando os inimigos atingem essa parte azul aqui e vai diminuindo. Eu acho, eu não sei. Agora, filho, agora eu vi dos dois lados. Ixi. Nossa, agora ficou difícil, hein? Lá de lá, mano, eles já se ferraram. Oh, yeah. We're good. Ganhamos a dança do cara, mano. Da hora, pessoal. Gostei do jogo, viu? Legalzinho, cara. Dá pra se divertir. Bom, pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. O jogo é legal, vale a pena. Tá de grátis. Abaixem pra curtir aí, jogar aí. Que tá legal, cara. Vale a pena, beleza? Então é isso aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, comentário, vamos trocar uma ideia, beleza? E ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos. Valeu, pessoal, e até mais.